Todo mundo quer um final feliz, não é? Mas nem sempre acontece desse jeito. Talvez dessa vez. Espero que você estiver ouvindo essa gravação. Seja numa celebração. Espero que famílias estejam reunidas. Espero que tenhamos nos recuperado, que uma versão normal do planeta tenha sido restaurada. Se é que existe tal coisa. Meu Deus, que mundo. Que universo agora. Se me dissessem 10 anos atrás que não estávamos sozinhos, muito menos nessa extensão, eu teria ficado surpreso, mas que isso? Quem ia saber? As forças, épocas das trevas e da luz que se mostraram, pro melhor ou pro pior, essa é a realidade em que a Morgan vai ter que encontrar um jeito de crescer. Então eu pensei que seria melhor gravar uma mensagem, no caso de uma morte inoportuna, da minha parte. Quer dizer, não que a morte possa ser oportuna. Esse negócio de viagem no tempo que vamos tentar executar amanhã fez eu queimar minha cabeça sobre a viabilidade de tudo isso. Essa é a razão. É isso, é o que faz um herói, né? Parte da jornada é o fim. Por que eu tô preocupado? Tudo vai funcionar do jeito exato que se espera. Eu te amo 1.000.000.000.